Olá, sejam bem-vindos a mais uma videoaula dos cursos Construir. Na videoaula de hoje, nós falaremos sobre criação de layers ou camadas e para que servem os layers. Vamos aqui abrir os dois arquivos em PDF que acompanham a videoaula 6. Então, observe que neste primeiro arquivo aqui, que é Mono Casa Térrea, nós temos um arquivo basicamente aqui em tons de preto e cinza. Agora, observe que no outro arquivo chamado Color Casa Térrea, você encontrará já a parte aqui de paisagismo em verde e as cotas e indicação de acabamentos e materiais com as linhas em vermelho. Então, veja a diferença, olha. É o mesmo desenho, porém, impressos de formas diferentes. Vou aumentar agora um pouquinho aqui a visualização. Veja, aqui em 125 você enxergará melhor. Veja também que a linha aqui das paredes estão mais grossas, por exemplo, que as linhas aqui do muro e também mais grossas que as linhas aqui desta chura que indica a terra. Então, é exatamente para isto que servem os layers, para você organizar o seu desenho e depois, na hora de impressão, você poder escolher qual a espessura, qual a cor que você quer que a sua linha, ou que a sua curva, ou que então um arco seja impresso. Tá ok? Então veja, exatamente o mesmo desenho que eu falei. Aqui nós temos as linhas de chamada indicando os materiais e também as linhas de cota aqui em vermelho. Agora, este mesmo desenho com o zoom aqui em 125. Vamos ver aqui como que ficaria. Veja só. Aqui nós temos a linha de cota preta, mas foi um único arquivo no AutoCAD. Que deu origem a estes dois arquivos diferentes em PDF, tá ok? Então, voltando agora para o AutoCAD, vamos abrir o arquivo template desse curso que você instalou aí no seu AutoCAD na videoaula anterior. Então, nós já sabemos que é exatamente aqui em new. Então, clica em new e aqui você vai escolher CAD básico, template, cursos construir. E clica em Open. Observe que aqui em cima apareceu um nome já dado para esse arquivo e agora é DWG, não é, mais o arquivo template. Mas eu não quero esse nome. Então como que nós vamos fazer para salvar esse arquivo com outro nome? Então você pode ver aqui no azão, no ícone aqui em cima, e Save As. Veja, nós vamos salvar como um desenho, esse primeiro item e você pode agora procurar a pasta onde você deseja salvar. No meu caso, eu quero salvar aqui, olha, em curso CAD básico. E o nome que eu quero dar será como nós vamos desenhar um apartamento. Eu chamarei aqui de CAD básico APTO. Tá ok? Olha, CAD básico APTO. Ou você pode colocar apartamento. E vou dar um save aqui. Então tudo que eu fizer agora aqui nesse arquivo não se refletirá no template. O template ele ficará sempre separadinho, tá OK? Vamos agora iniciar aqui o estudo dos layers. Então veja que nesse template nós já temos um layer para cada tipo aqui, para cada item do desenho arquitetônico. Então para as paredes, alvenaria, para as cotas, para a parte de eletrônicos, para equipamentos de cozinha, para a folha, tudo que você possa imaginar está aqui. Mas vamos supor que você precisasse criar um, vamos, deixa eu ver aqui se tem para paisagismo aqui. Então, pessoas, piso, poliline. Veja que aqui nós não temos um layer para paisagismo. Ah, tem sim, olha. Arc paisagismo aqui em cima. Então, vamos supor. É, arc nuvem Vamos supor que você vai fazer um desenho aí e você queira desenhar umas nuvens na fachada que saia colorida para apresentar para o cliente. É apenas um exemplo, tá ok? Então, como que você faria para criar um novo layer? é muito fácil, você vai chamar a janelinha de configuração de criação e configuração dos layers. Então, você vai digitar simplesmente LA e já aparece aqui para você, veja, layer. Então, ou você pode dar um clique ou simplesmente apertar o enter. Vamos então agora entender um pouquinho aqui a janela de configuração dos layers ou camadas. Inclusive, como são camadas, você também ouvirá alguns profissionais falando as layers, ao invés de os layers. Eu falo os porque foi como eu sempre ouvi o meu professor falando desde a época da faculdade, tá ok? Então vamos lá. Este layer zero que está aqui em cima, e também este último layer aqui, olha, Death Points, são próprios do AutoCAD, são layers padrão do AutoCAD. Então nós deixamos, nós não mexemos com estes layers, tá ok? Todos estes outros foram criados especialmente para este curso. Então, o um nome fui eu que escolhi. Por que ARQ? Porque é de arquitetura. Se fosse um projeto, um template para estrutura, poderia ser EST. Se fosse para um arquivo hidrossanitário, e, por exemplo, a HID. Então, aqui é apenas uma forma para organizar os nomes. Então, veja que está também em ordem alfabética. Então, aqui nessa primeira nessa coluna, nós temos os nomes. E, nessas outras três colunas, olha, on, freeze e lock, elas servem para organizar o, os layers aqui na nossa área de trabalho. Já veremos, tá ok? Esta outra coluna de, de cor não é a cor que será impressa, e sim a cor que aparece aqui na área de trabalho, para que você consiga identificar com qual layer você está trabalhando. Agora que line type é o estilo de linha. Então aqui, por exemplo, nós temos a linha contínua para a maioria dos leis, mas nós também temos aqui para arc eixos uma linha com traço e ponto. E aqui, por exemplo, olha, em ArcPro 01 nós temos aqui a linha hidden Não se preocupem que eu mostrarei para vocês na videoaula específica quando utilizarmos estes layers eu mostrarei para vocês como configurar estas linhas, tá ok? Vamos nos ater apenas agora na criação e manipulação dos layers. Agora neste outra camada nós temos a espessura de cada um destes layers aqui. Eu não trabalho com a configuração da espessura aqui no arquivo DWG. Eu configuro a espessura de impressão de cada layer apenas na plotagem e vocês entenderão melhor na última videoaula, tá ok? Então, neste curso nós ignoraremos aqui a espessura dos layers, tá ok? Aqui na janela de layers. Mas algumas pessoas profissionais preferem configurar aqui. Agora, aqui também nós temos a questão da plotagem, também não vamos trabalhar. E agora, cuidado com esta impressorinha aqui, olha só. Tá vendo? Quando você tem aqui é esta bolinha vermelha com tracinho na frente, quer dizer que este layer não será impresso, não aparecerá nem no arquivo PDF e nem na sua folha final impressa, seja na impressora ou seja na plotter. Então, toda vez que você. Fizer uma impressão e determinado layer não sair, você já sabe que provavelmente o probleminha é aqui. Já esta próxima coluna vai tratar de um assunto mais avançado, que é a personalização dos layers na impressão em um determinado detalhe, por exemplo, vamos supor, você quer ampliar o detalhe de uma escada e precisa sumir com alguns layers apenas naquele detalhe. Então, como é um assunto avançado, nós não veremos nesse curso. Mas caso você queira se aprofundar, nós temos aqui no site construir.rq.br esse curso que vai do básico ao avançado, que é o AutoCAD 2016, Projeto Arquitetônico de Acordo com a BNT, NBR 6492, de 1994. Então, nós temos aqui um módulo falando de layers, ok? Olha, o módulo 4, templates e layers, tá ok? Então, olha, criando e configurando, configurando layers para linhas tracejadas, linhas com trace ponto, gerenciando layers. E aqui, neste último aqui, olha, no módulo 13, não, no módulo 12. Que trata também de plotagem. Então, nós temos aqui, olha, na aula 12.3, corrigindo erros e personalizando viewports, tá ok? Exatamente nesta videoaula que eu trato do assunto aqui desta última camada. Vamos agora, então, aprender a criar um novo layer. Como eu falei, vamos criar um layer chamado Arquitraço Nuvem. Então, é nesta primeira colunazinha aqui, olha. Então, New Layer. Basta dar um clique e vai habilitar aqui para você um novo layer com um nome provisório aqui, olha, Layer 1. Então, você pode apertar aí a teclinha para digitar em maiúsculo. Então, arque, tracinho, nuvem. Ok? Então, dou um clique aqui para fora e... Posso selecionar mais uma vez. Então, o layer que está selecionado aqui, você pode configurar como você preferir. Então, vamos supor aqui, arque nuvem. Vamos supor que eu queira mudar a cor. E por que ele veio aqui com a cor cian? Porque na hora que eu criei um novo layer, o layer que estava selecionado aqui era o ar que alvenaria. Então, ele vai copiar. Todas as propriedades do layer que estiver selecionado, tá ok. Agora você pode mudar aqui a cor se você desejar. Por exemplo, você pode clicar aqui em cima de Color. Olha, e vai escolher a cor. Então, como que funciona aqui essas camadas e cores? Geralmente nós utilizamos esta camada aqui, olha, que vai da um da cor 1 até a cor 9. Então, geralmente no projeto de arquitetura, os desenhos mais é, as linhas mais finas vêm na cor vermelha, depois vem a cor 2, que é um pouquinho mais grossa que a vermelha, a 3, que é mais grossa que essas outras duas, e assim sucessivamente. E se nós quisermos utilizar tons de cinza, é esta outra, esta outra linha, que é esta outra camada, que vai Desde o layer 250 até o layer 255. Estudaremos melhor aqui ao longo do curso, tá ok? Agora, perceba também que da cor 1, nós temos aqui o um nome também. Então, você vai ver ou como cor 1 ou como vermelho, ok? Aqui, olha, só que em inglês. A cor 2 é a mesma coisa. Aqui o amarelo, ou então na cor 2, ou então aqui a cor amarela. Então, acredito, acho que até o 7, na verdade, que você pode aqui escolher pela cor, pelo nome da cor. Já a cor 8, não. Veja que ela vai aparecer aqui como cor 8. Tá ok? Então, vamos lá. Agora, vamos supor que eu não queira trabalhar com as cores básicas e nem aqui com a camada de cinzas. Então, eu quero trabalhar com uma cor azul, mas que esteja aqui em outro local. Então, veja que você pode escolher a cor. 150, é esta daqui. Ou você pode escolher 170 ou então até um roxinho a cor que você quiser então vou ficar aqui com a cor 150 então veja tá então, aqui já está com a cor 150 vamos supor que você quisesse mudar a linha linha tracejada basta dar um clique aqui então onde está a contínua, olha e vai habilitar para você esta janelinha aqui então os tipos de linhas que nós temos nesse template é a linha tracejada, a linha contínua ou então a linha traço e ponto. Depois, numa vídeo aula específica, eu ensino para vocês como carregar uma nova linha, tá ok? Quando tratarmos aí de linhas tracejadas. Então, eu poderia escolher, por exemplo, aqui, linha tracejada e dou OK. Então, veja que ela ficaria aqui tracejada. Ok, criei esse novo layer e não quero mais. Como que eu faço para apagar? Muito simples. Seleciono o layer, aperto a tecla del do, do teclado. Ou então, você vem aqui no x e deleta tranquilamente. Agora, vamos supor, eu não quero também aqui este layer arco-venaria. Então, vou clicar aqui no xizinho e veja o que acontece. Eu não posso apagar. Por que, que eu não posso apagar? Porque este layer está sendo usado no desenho. Eu tenho linhas neste layer aqui. Então, você só consegue apagar um layer se não tiver nada desenhado no mesmo. Tá OK? Agora vamos para uma outra sequência aqui. Veja que esta é, pontinho aqui, esse tiquezinho aqui verde indica o leia corrente. Que que isso significa? Significa que tudo que você desenhar sairá nesse leia corrente. Inclusive, veja que ele está aqui em cima, olha. Aqui pena 3. Agora, se eu mudar aqui, vamos supor, agora eu quero que seja o layer, a que achura o layer corrente. Como que eu faço, então? Eu posso clicar, aperto segundo o segundo botão do mouse e vem aqui, olha, e transformo ele em layer corrente. Então, veja que, inclusive, mudou aqui em cima. Tá ok? Vamos supor agora que você tenha criado um layer, mas você tenha colocado o nome errado. Você quer mudar o nome do layer. Como você faria? Mais uma vez, você pode acessar aquele menuzinho suspenso. Basta você selecionar o layer desejado e clicar com o botão da direita. Se você tiver aí, é, aquela bolinha central do mouse, seria o terceiro botão. Se não tiver, a bolinha central é o segundo botão, tá ok? Então, clicamos aqui no segundo botão, né, o botão da direita, e nós temos aqui várias opções, inclusive para mudar aqui o layer corrente, como nós já vimos. Aqui, criar um novo layer. Aqui, o terceiro botão aqui, olha, nós temos renomear o layer. Então, basta clicar aqui em rename layer e veja que habilitou aqui para que você mude. Então... Basta agora, por exemplo, apagar. Eu quero que fique apenas aqui, tracinho, HAC. Para finalizar, olha, clique em qualquer, item, em qualquer espaço aqui para fora. Uma outra forma também para modificar o nome é simplesmente clicando duas vezes sobre o layer. Olha, cliquei duas vezes, aqui vai aparecer para mim, o cursor ali piscando. Então, aqui, por exemplo, eu poderia voltar ao nome normal. Finalizou, você pode apertar o Enter, ou então clicar aqui fora do texto. Então, dei, dei Enter, então veja que ele modificou. Tá ok? Agora é o seguinte, também para mudar aqui o layer corrente, você tem a opção desse botão aqui. Então, vamos supor, eu quero mudar para a quadrilha aqui, tracinho 01. Seleciono ler layer... Veja que aqui nós temos o tiquezinho verde não no arqueachura. Na hora que você clicar nesse botão aqui, o tiquezinho verde muda para cá, para a arte 01. E veja que ele está aqui em cima também. Tá ok? Agora, para nós vermos como fazer para desenhar neste layer, o que significa o layer corrente, nós precisamos aqui... É, fechar esta janela ou simplesmente aí, na verdade, deixar ela aí menorzinha. Esqueci o um nome, né? Como que se diz? Seria aqui, na verdade. Veja. Aqui ela está estendida, está expandida. E aqui nós podemos deixar ela menor nesse segundo botão, tá vendo? Olha. Então clicou, olha, ela abre e aqui ela fecha. Mas na verdade, o que eu gosto de fazer é fechar mesmo. Então aqui no caso seria o close, seria o. Xizinho. Então, como eu falei para vocês, aqui está o layer corrente. E você pode mudar, inclusive, clicando nesta setinha aqui. Então, veja, vamos supor que agora eu quero ler corrente, seja o ar 05. E eu posso fazer uma linha. Então, tudo que eu desenhar vai sair no layer corrente, nesse layer que está aqui em cima. Agora, vamos voltar aqui, por exemplo, no ar apenas 01. E veja, faço novas linhas isto que quer dizer o layer corrente, ou seja, tudo que você desenhar vai sair neste layer aqui. Voltando aqui para a nossa janelinha de layers, eu falei para vocês que veria com vocês como manipular esses layers aqui para facilitar o processo de, do desenho. Seria o on, o freeze e o lock. Porém, como esta videoaula já está longa e eu acho que nós aproveitaremos melhor esses ensinamentos aqui. No desenho mesmo, quando estivermos fazendo a planta baixa do apartamento, então eu deixarei para uma videoaula posterior, tá ok? Então, vou fechar aqui, vou pedir para que você salve o seu arquivo aqui no disquetezinho, nesse terceiro botãozinho aqui em cima, tá ok? Salve o arquivo, que na próxima videoaula nós é, iniciaremos a planta do projeto base, tá ok? Então, pessoal, até mais!